Vanecas, beleza? Resendível aqui. Boas, pessoal! Sassi de casa! Fala, rapaziada, beleza? Wolf aqui. Oi, pessoal, aqui é a Pinguina. E bem, galera, estamos aqui em mais um minigame de Lucky Block! Dessa vez, estamos aqui na pirâmide, né? Nós trouxemos duas ou três vezes o Cubão, né? Cubão é muito estranho de falar, o Cubão. E agora estamos trazendo a pirâmide. E como tema principal, nós estamos utilizando um desenho que é muito conhecido, que é o Simpsons. Cara, quem nunca assistiu Simpsons? Sério, quem nunca... Meu Deus do céu. Você nunca assistiu Simpsons? Toma na peida, eu. Sério, Simpsons, todo mundo já assistiu na vida, pelo amor de Deus, ok? Então, por isso que a gente trouxe, porque é um desenho que é muito aclamado por todos. Então, vamos lá, como que funciona este minigame? É simples, é do mesmo jeito do Cubão, a diferença é que são pirâmides, nas pirâmides a gente tem o Lucky Block, e em cima do pirâmide nós temos um totem. E aí o objetivo é destruir os totens inimigos, quem vence é aquela pessoa que ficar com seu totem intacto não, né, mas pelo menos com um bloquinho, seja de vidro ou seja de diamante, ali sobrando, beleza? Já sabe, né? Então, vamos começar, 3, 2, 1 e... Valendo! Nós hoje não temos Lucky Blocks, pessoal. Nós hoje temos cabeças de Homer. Cabeças de Homer, exato. Ah, filha da mãe Pedro, do cara. Já sabe, né? Foco no caso. Mas... Foco no caso. Por quê, mano? Porque é o caso, pô. Por que motivo foco no caso? É de lei já, caso. Todas as o que eu fiz de mal pra vocês? Foca no caso. Boa. No caso e o porquê, mano? Não foca Não foca no caso. Nossa, eu tô com sorte. Não sejam maus comigo. Ai, filha da mãe. Calma, eu tenho que destruir. Mano, que venha alguma coisa que preste, por favor. Nossa, tem muita coisa ruim já. Mano. Pode dar dificulte. Já sei dificulte, mas vou morrer. Não. Meu Deus. Ai, garoto. Ah, mano, vou morrer, mano. Eu tô com muito azar. Sério, mas vocês estão com azar, não. Também tô... Tá feia a coisa aqui. Calma. Aqui também tá feio. Resident Evil explodiu por Resident Evil. Nossa, eu fui estraçalhado, velho. Mataste a ti próprio. Boa. E nada, né? E nada de presta. Coisa boa. Opa! Meu Deus do céu. Caraca, velho, que saco, mano. Não vem nada. Meu Deus do céu. Sempre que a gente fala que não vem nada, ele tá cheio de coisa. Ele tá cheio de coisa já. Assim, não, pô, juro, não tá vindo absolutamente nada pra mim. Não deve tá vindo, não. Que... Eu acho que ele faz 13 anos já, tá ligado? Caso ele disse. Ah, mano, eu vou desbugar-me daqui, porque estar aqui a perder o tempo a morrer afogado, pelo amor de Deus, né? Ah! Dificulte! Pera, calma. Já tá. Calma. Ai, eu odeio. Alguma coisa que. Por favor, mano. Por favor, mano. Suplico. Será? Será que tem alguma coisa? Ah, só vem coisa. Não tem nada. Ah, mano, morri. Tá soda, galera. Tá complicado. Tá soda mesmo. Tá complicadaço. Era uma vez, o Circásio. Alguém já tá full diamante, véi? Não. Mano, o que full diamante, mano? Eu não tenho nem ferro, mano. Eu só morro, véi. Eu não tenho nem ferro, mano. Caraca, eu só morro. Eu tenho um full ouro, se quiser casa pra você. Eu devo estar super legal. Ah, não, filho, não. Ok. Eu tenho um full ouro. Tem um full couro pra mim? Uhum. Mano, que filha da mãe com esta trap também de água, meu. Que bosta. Que boa. É, mano, só faz perder tempo. Me apresento como Fujima! Ah, mentira, né? Eu também prazer. Te apresento o Fujima. Sério, velho? O que também? Sério que você tá de Fujima? Uhum. Saco, velho! Ah, mano, vamos lixar vocês, meu, sério? Tá parecendo o que, Resende? Sério? Boa. Vamos lixar, meu. Caraca, velho, tô bem demais agora, velho. Opa. Alguma coisa. Tô bem alguma nada. Alguma coisa pra mim. Alguma eu coisa vou... pra mim. Por favor. Opa. Ai, sai. Aí. Boa. Feliz.
Felicidade. Meu Deus. Meu Deus. Caraca, eu tô ferrado. Tô feliz. Agora eu tô feliz. Pronto. Sim. Vamos. Assim. Mano, não tenho absolutamente nada. Vocês têm a noção disso? Cadê o Wolf? Porque na minha pirâmide, mano. Mano, deve eu não tenho essa pirâmide. Absolutamente nada, mano. Caraca, eu não tô vendo o Wolf, velho. Tô atrás dela. Ah, tá. Nossa, que susto. Mano, eu perdi a maçã do capiroto por causa de um fogo. Escute. Calma. Ah, não, Bob, dificute, por favor. Boa, aqui. Ah, boa! Boa, garoto. Boa, garoto. Ah, mano, isso tá muito complicado, aqui. Mano. Alguma coisa pra mim boa, mano, por favor. Nossa senhora. Por favor. Agora tá alguma tarde. Coisa... Mano, não tá vindo nada pra mim, dificulte, mano. Dificulte. Oh, damn. Não tá vindo nada pra mim, mano. Português tá zarado. Tá. E eu tô pior também. Deve estar pior, sim. Ai, tu tá full Dima, eu não tenho nem armadura, meu. Caraca, eu tô ferradaço aqui, cara. Não tem nada. Mano, pra ter de manução, eu tô com chestplate de couro. Nossa, tem uns 200 zumbis lá embaixo. Que... Meu Deus do céu. Lelê. Esta porcaria toda. Dropa isso, dropa. Tá difícil aqui também as coisas, meu inventário tá todo lotado. Dropa e... Não. Mano, eu fiz 4 espadas, todos vieram com smite. Sério? Por que que eu não consigo apertar os Lucky Villager? Aperta o botão direito, mano. Eu tô apertando, só que não vai. Opa. Nossa, tô com medo lá embaixo, cheio de bicho. Eu não consigo nem dar hit neles, velho. Sério? Dificulte 1. Será que é isso? Ah, era isso. Vamos aí. É. Nossa. Volta aqui, filha da puta. Mano, tu tá assim tão bem, mano? Meu Deus. Vai te lixar. Tá aí todo feliz, meu. Das coisas que estás a ganhar. Filho da mãe. E você tá falando de mim por quê? Eu não tô falando nada de ti. Tu é que tá já falando. Eu achei que ele tava na minha base, velho. Filho da mãe, meu. Opa. Caraças, mano. Mano, para de lagar, não. Para de coisar com blindness, meu. Ah, não. Ah, não. Isso é som de quê, Wolf? Choro. Calma aí. Mano. Não vou impedir nesse negócio, caraca. Né, velho? Mano, acho que eu vou quebrar meu diamante pra vir diamante, mano. Então! tô quase pegando essa ideia. Deixa eu ver... Nossa, ótimo. Ótimo. Não. Meu Deus do céu. Cadê os Dima, velho? Cadê os Dima? Tô sendo que tu tá perguntando, cadê os Dima? Dificulte! Meu Deus. Toma aí. Tá. Velho, sério, eu tô tentando achar as coisas boas. Aqui, pô. Por que isso só não acontece a mim, mano? Nossa, eu nem abri o livro 3 baús seguidos. Wolf, dá um pouquinho de diamante, Wolf, se faz favor. Eu não tenho. Como assim não tens, mano? A tua ilha tá cheia de diamante, mano. Ah, pode pegar aqueles lá. E por que você não vai pegar, Kasia? Não, porque eu não quero lutar a roubar. Ai, que bonzinho. Eu sou bonzinho, oh, yeah, baby! Sou bom amigo. Não. Ah, por que eu fiz dificuldade zero e nós TNT? Eu sou burro também. Meu Deus do céu. Olha, pronto. Mesmo assim não morri, mas vou morrer de queda. Nossa, meio ele tá mais esburacado que... Era uma vez? Cara do poker. Era uma vez? Ah, eu vou ter que fazer spawn point outra vez, meu. Fiquei todo coisado aqui. Caraca, aqui também tá meio complicado, véi. Spawn point. Pronto. Ok. Agora tá melhor. Pelo amor de Deus, mano. Olha tá. Só, eu não queria falar nada não, mas tipo... Beleza, Rezende, beleza. Então, o quê? Vai ter que ser meu foco, então, você? O quê, véi? Você acha que eu não vi você aqui quebrando minha coisa, né?
Calma aí, pera. Eu. Quem é que foi pra minha ilha, mano? Mano, olha onde eu tô, Ruf, aqui, velho. Sou eu aqui, olha na minha ilha aqui, ó. Ah, então é o. Ah, então é a. É, velho! Sério? Sério isso? Resende, complô? Eu ia bem de boa pra minha. pra minha. Pra ilha do. Pra ilha não, pra pirâmide do Wolf. Pra poder pegar num diamante. Eu tô vendo o Wolf falando, eu não tô entendendo. Nossa, eu usei o. Nossa, Pedro, desculpa que agora eu vou focar a Miss, velho. Nossa, Miss. Ok, os três, bora ficar os três com a na Miss. Calma aí. Agora eu tô bem, galera. Eu não tenho nada, mano. Pra dizer que tô bem. Não, véi! Matei. Filha. Nossa, agora eu vou focar a Miss. Agora é a Miss que foco. Nossa. Ela quebrou 3 blocos, meu, mano. Ela quebrou 6 blocos, mano, meus. Mano, os meus já quebrou 4, mano. Mano, o que que eu tô aqui fazendo? Ai. Ah, mano. Caraca, véi. Ah, mano. Ó. Ó o desespero chegando. Ó o desespero chegando. Não vejo. O que que eu tô fazendo, meu? Ah, não! Buguei, véi! Buguei! Rafa, não! Ok. Vai reset. Rafa! Não! Tá, eu vou lá. Ok, agora sim. Calma! Ai! O que você tá vendo aqui, português? Galdinha, mano. Calma. Caraca, quanto tempo da Miss? Se você... Nossa, o reset é muito rapidinho. Eu juro que se você pegar meu negócio, eu vou focar você. Não! Calma, pegaram... Ah, não, velho. Pegaram o diamante? Não. Sai fora. Ah, tá todo mundo aqui. Sai! Calma. Tchau, galera. Calma. Miss, você não é a zoeira, Miss? Então, né, gente? Ah, não, véi! Não! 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 Ah, não, véi! Mano, quem é que tá destruindo o meu? Não, então pronto, vai. GG, Rezende. Que droga, pronto. Velho. As minhas equipes estão perdendo, velho. Ah, mano, o Wolf ficou olhando, mano. O Wolf ficou olhando, mano. Nossa, e a Miss... Nossa, não perdeu. O Wolf é muito noob, velho. O Wolf perdeu! Ganhou a Miss! A Miss ganhou! Sério? GG, o Wolf. Não, o meu tá aqui ainda. Caraca, o caso do Cássio também tá lá. O do Cássio também tá lá. Falta... Um do Cássio. Falta um do Cássio. 3 da Miss. GG Wolf! Mano. Nossa, velho. Como assim não me visto, mano? Nossa, velho. Ganhei! Ah! E a Miss ganhou. Ah, mano. Nossa, velho. Você vai ser legal, você vai deixar ele com um bloquinho? Nossa. Não, velho, o pior foi eu que errei as Ender Pearl, velho. Tipo, as minhas. O problema de pirâmide, velho, é que, tipo. Quando erra muitas Ender Pearls, mano. Quando você erra uma Ender Pearl, tipo assim. Ao invés de você errar um bloco, você vai cair lá embaixo. Tá ligado? É, mano, muito ruim. A cena que eu tive sorte também, a única Lucky Potion que me saiu foi com Haste 3. Nossa. Não, eu tava com Haste 4, velho. Só que... Era, você tava bem rapidinho, sabe? Sim, eu tava com Haste 4, velho. Só que, tipo, eu não conseguia quebrar. Bom, enfim. Vem cá, Miss, rapidinho. Não. Enfim, galera. É isso aí. Espero que vocês tenham curtido esse vídeo. Curtiram, like favorito. Se inscrevam no canal se vocês não forem inscritos. Deixem aí nos comentários algumas ideias que vocês tenham. E é isso. Beleza, valeu, falou e tchau. Tchau.